Atenção! Atenção! Ó, se você acha. Se você acha que a gente já passou por tudo de ruim neste especial. Nós vamos agora. Agora você vai sofrer. Ai, cara. Agora você vai sofrer. Os melhores momentos do Sequeteste. Com Rafael Cortez. Ó, vai. Cortez. Ai, ai. Ai, que delícia. Ai, vem, meu amor. Vem, pode vir. Ah, sobe, meu amor. Ai, que delícia. Tessália. O que você tava fazendo lá embaixo mesmo? Tava amarrando sapato. Deixa eu dar uma esquentada aqui antes. Eu vou ficar à vontade de vocês aí. Peraí. O cara tá louco pra levar o cu. Oi? Provocando a gente com isso. Ah, você disse que você faria amor com o Danilo. Ah, espero que ele não tenha visto isso. É, peraí, Danilo, cadê você? Vem aí. Olha aqui dele. Aê! Opa! Opa, oi. Danilo. Tudo bom? Tudo bem? Então, eu vi, eu não perco um Big Brother, eu sou fã. Artes, e eu pergunto, qual é o nome da banda que fez aquele famoso hit que gruda aqui no chiclete? O Rebolation. Nossa, chama isso de arte. Posso até fazer, ó. Mas não, eu gosto mesmo. Tem criança assistindo, né? Você pode escolher de duas uma. Ou você quer a categoria para a pergunta número 5, porque pode achar que vai ser fácil. Ou você escolhe a pergunta coringa, que vale o dobro de ponto. Se você acerta, o dobro de ponto. Se você erra, qual que você quer, hein? Ah, não, desculpa, a boca tá aqui em cima, né? Mão linda. Arte, em que país nasceu Pablo Picasso, o famoso violinista? Ah, que violinista, tá doido? O que, que ele fazia, Pablo? Oh. Pintor? Claro. Eu posso dar dicas de pode? Lugares. Por exemplo, ele nasceu aqui. Não? Não, não foi. Ele nasceu aqui, no, tipo... Não, definitivamente não. Rafael, mi corazón, Rafael, tu no eres otario, y por eso sale del armario, y por eso sale del armario, Rafael. Não tinha combinado que você ia me humilhar, né? Nós todos espanhóis, tem leque hombria, né? Eu cantava assim, ó. Pera aí, eu sei até a música. Pera aí, calma. Eu tô te mostrando como é que eles... É, eu gostava desse conjunto. Gostava. Oh my God, let's go, man! Eu sei, posso responder do lado de fora. Dá mais uma dica aí. Um grito novo, a torcida uniu. 70 neles, 70 neles. 70 neles, a que eu falei. Não, pô, não. Genética, a mulher é do vizinho. Sujeita, aquele vagabundo. Cavaquinho. Espera um pouquinho, só espera, aguenta aí. Não, se você pega alguma coisa pra dizer pra nós agora, você vai entender. Que tortura. Podia ser o Trotsky também. O Trotsky morreu assassinado lá no México, né? Tomou uma machadada na cabeça, o coronel Mostarda na biblioteca. Trotsky é muito popular até hoje, porque o que passam de Trotsky pra mim... Legal. Tempo todo. Que eu gosto muito de festa julina por causa do Stalin. Ah, olha que legal. Eu gosto de Dostoiévski. Cara, essa sua piada é Moscou. Droga, era muito mais rápido. Peraí, mas se eu sou o golfinho do CQC, significa que vocês têm posse do meu corpo agora? Tudo. Todo inteiro. Isso é nosso. Só nosso. Mas como você não falou nada, você não vai ganhar. Olha aí, ô. Que delícia, mano. Fogo mais junto. O Cortez adorava essa parte. Então vamos começar mais um CQ Teste com Caetano Veloso. Tchan. Eu adorei. Que show dessa da bola da Copa, hein? Todo mundo tá falando que é mais leve, que é menor. Eu nunca tive problema com bola. Sempre botei pra dentro. Se fosse o Rafa, tava melhor isso aqui, hein? Conheço a fama musical do Rafa.
Nossa, ele vai agora arrepiar do dedinho do pé. O capital arrasou no CQ, no CQ, CQ teste. Os dois acertaram tudo, não tem rima na música. Agora não pergunto mais onde vai estrada. Você vai ser, vaca bolada. Depois que o Caetano Veloso topou fazer o CQ teste, a envergadura moral do CQ teste elevou-se em 223 níveis acima do nível do mar. Antes era um pouco mais envergamole, né? Depois... De acordo com a reforma ortográfica, qual dessas palavras não tem mais acento? É um jogo, é pra ganhar. A, B ou C. Se alguma não tiver, asteroide. O Tom acha que é, mas eu sou contra. Tudo bem, gente, tudo bem, mas é um jogo. A gente quer que você ganhe, a gente então tá bom, asteroide. Isso. Asteroide é a história. Não dá pra tomar antipirético no show da Cláudia Leite, não dá pra tomar antipirético do lado dela, porque a sua temperatura vai ferver, o seu sangue vai esquentar e você ficará louco. E quando você se der conta, você jogará o microfone fora e dará um beijo nela. Ai. É um cheiro de Débora no meu corpo. Se fosse marca de um território, como se um cão tivesse urinado em mim. Não, sabe aquela coisa de marcar território? Não, sabe? Ele acabou com o clima. Olha o prêmio que o CQC tem pra vocês, que delícia! Nhanhanhé, mano! Que delícia! Vamos comer isso aqui junto? Vamos aqui! CQTS! Olha, eu adoro o golfinho dando dicas, né? Ele dando dicas, fazendo sons com a boca. Ele tem vários talentos, ele veio do teatro, realmente, ele faz tudo. Queria mandar um abraço pro Caetano e família. Aliás, nós demos agora o presente na última semana pro Caetano, que foi o campeão do CQTS. Olha, legal lembrar. Tom, Paulinha, um beijão. Entendeu, Tom? Levou pera, lá. Mano. Só queria lembrar, tá? Que fui eu que fiz o CQTS do campeão desse ano, tá? Rafael Cortez. Então, chupa, Cortez! Você fala isso e depois ele aparece aí e vai querer chupar? A essa altura ele já deve estar entrando no estúdio. Não ouviu duvido. Chupa, Cortez. Não.